14. Que diz ali, ó, o tema é esse, ó: Oferecendo tudo a Jesus. Oferecendo tudo a Jesus. Nossa, tudo mesmo. Ó, você tem coragem? Você tem coragem? Olha, é difícil, hein? É muito difícil, ó. Eu sei, não é mentira. A gente tem que lembrar no passado lá. Lembra em Atos? É, dizia o quê? Qual que era a vontade? Abraão. Abraão tinha uma vontade que ele tinha um filho, um filho, um filho. Ele queria, queria porque queria. Ele pediu muito a Deus. Eu quero um filho, eu quero um filho e orou e orou e falou para Deus queria um filho. O que que aconteceu? Deus deu um filho para ele. Deu um filho que era Isaac e né Abraão pegou aquele filho, nossa, que lindo, e chorou, e se emocionou, e ficou, nossa, obrigado, Senhor, obrigada, porque, nossa, e cuidou dessa criança, e cuidou, cuidou, cuidou do filho, assim, e o filho foi crescendo, foi crescendo, e, né, e, nossa, olha que orgulho, olha que linda, meu filho, foi Deus que me deu, obrigada, Senhor, e daí Deus fala assim para ele, é o seguinte, eu quero o meu filho de novo, então, você vai ter que matá-lo, o quê? Eu vou ter que matar meu filho? Não, pera lá. Senhor, não, como isso? Como? Você me deu. Pensa, nossa, que coragem de oferecer tudo a Jesus. Oferecer tudo a Deus. Então, Abraão, ele obedeceu. Ele falou: tudo bem, Senhor? Vem, meu filho, vem comigo. E foi subindo né, a montanha, o local onde ele fazia né, os sacrifícios e durante o caminho, né, foi ajeitando tudo ali, e pegou o filho dele, colocou o filho dele ali, ele ia matar, pegou a faca, quando ele ia matar, aí ele ouviu, né, ele estava ali, espera, não faça isso... Aí ele parou assim e jogou a faca. Ai meu Deus, ai meu Deus, o que, que aconteceu? Aí Deus fala para ele. Realmente, eu estou vendo que você tem coragem de oferecer tudo a mim. Nossa! Mas e nós? Quando a gente estudou Abraão, né? Tem, a gente estuda outras coisas também, né? Para gente que a gente pode lembrar. Então vamos ver. Então, lá Marcos capítulo 14, versículo 3, né? Eu vou resumir mais ou menos ali o que diz, né? Então, Jesus estava num lugar ali, numa cidade que era a Betânia, lembram? É, na casa de Lázaro, Daí tinha uma casa ali do lado, mas ele agora tinha ido para uma outra cidade, né? Simão, né, que ele encontrou, que o o leproso, né, que ele tinha esses tinha alguma doença assim. Então eu acho que é esse sinal, né, né. Ou tem esse sinal aqui também que é uma doença que era muito terrível, assim, que eu já, eu já mostrei para vocês, né. Eu vou mostrar como que era assim o, o lugar. E daí ele estava nesse caminho, mas ele estava na casa lá, então Jesus estava é, deitado, comendo lá, né, na, na mesa. No passado não tinha cadeira, né, para sentar numa mesa assim, e a mesa era baixinha, né. Então, lá em Israel era costume, assim, você está meio que deitado e comendo, era normal. O que, que aconteceu? Então, uma pessoa, né, uma mulher chegou e pegou um perfume assim e derramou sobre ele, né? Um perfume assim, um cheiroso muito, muito caro, muito valioso e, e encharcou Jesus ali, né? E todo mundo ficou sentindo aquele perfume. Nossa, que cheiro bom! Nossa, que gostoso esse perfume é muito Caro, você podia vender, nossa, se fosse vender, como que você faz isso? Mas qual que é o significado, né, do que a gente tem que aprender com essa história? Eu vou mostrar para vocês. Então lá Betânia, né? Vocês lembram do sinal que é a cidade e isso Betânia. É, tem esse sinal aqui também, Betânia. Qualquer um dos dois, né? Você pode utilizar, tanto faz. E o significado ali, ó: casa cheia de figo. Tinha muito figo esse é o significado, né? Então a cidade era um lugar que tinha muitas árvores de figo ali, e qualquer pessoa que tivesse fome chegava ali por perto, tinha lá, pegava na árvore e comia. Era bom, nossa, era gostoso. E você comia, podia pegar outro e pegar outro e mais um e mais um e mais um e de novo, era livre, porque tinha um monte de árvore, né? Então, era isso que significava essa cidade, né? Entenderam que Betânia era um lugar que tinha muitos figos, né? E na casa de Lázaro, que estava ali perto em Jerusalém, conhece esse sinal? Jerusalém, tinha uma cidade perto ali que era a Betânia e ele ia caminhando até a cidade de Jerusalém. E era longe, né, esse lugar? Quanto que era a distância? Era perto, era longe? Vocês sabem? É hoje mais ou menos como se fosse perto aqui até Cabral é mais ou menos como se a gente fosse andando daqui até o Cabral ah, dá a gente até consegue né no passado lá não tinha carro né não tinha moto não tinha nada disso o pessoal andava era normal então Betânia ia... tinha muita gente que ia de Betânia para Jerusalém Jerusalém para Betânia tinha bastante esse caminho ali e Jesus foi na casa desse homem aí né que é Simão e estava lá deitado na casa dele, comendo. Reclinado à mesa. Reclinado. Vocês entendem essa palavra? Sabe o que, que é? Ouvinte conhece, né? Ouvinte conhece. Uhum. É igual assim, ó, meio que deitado, inclinado, assim, né? E isso daí pegava a mesa ali. Simão ou leproso. Então, é esse sinal assim, ó, leproso, né? Então, que a pele vai, né, a partes do corpo vão caindo. Então, esse é um frasco. É tipo um vaso assim, né? Um, um lugar onde que você coloca o perfume. Nardo Ela quebrou. Quebrou? Nossa, como assim? Quebrou? Ó, calma, eu vou explicar. Olá! Esse é um vaso desse jeito. Ele é de uma pedra especial, assim, toda especial. O nome dessa pedra é alabastro. Entenderam? Então, ele é assim. Nossa, é muito bonito. Né, feito de pedra. Mas ele tinha lá uma abertura, né? Só que você não podia ficar abrindo e fechando. Abrindo e fechando, não podia. Era só uma vez, né? E daí? A hora que abriu, né? Um dia, abriu no dia do casamento, a mulher abria e pronto, acabou. Era só aquela vez. Ela usava uma vez, né? Então, isso era muito caro. Por quê? Porque a família, a, o pai, a mãe, eles compravam dinheiro, guardavam, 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 né? Faziam os negócios lá, iam guardando esse dinheiro, né? E faziam tudo o que eles podiam para economizar em casa, sim, construir uma casa e, e ia guardando. Guardou, Agora tem esse tanto de dinheiro, nossa, ia lá e pegava e comprava esse perfume. Ai, que lindo, nossa, esse perfume era a melhor coisa. Daí, no dia que o filho casasse, aí você dava para a filha lá para ela usar. Aí a mulher pegava, nossa, cuidava daquilo de uma forma assim, nossa, não pode quebrar, não, tá lá. Nossa, é muito caro, é muito caro, tem que cuidar demais. E daí, na hora, né, casou, agora é a noite de núpcias, então eu vou quebrar, aí se jogava, se perfumava, o corpo todo. Aí quando o marido chegasse, sentia aquele perfume, ficava todo feliz, ia correndo até ela, né? Entenderam? É a mesma coisa. Então, o significado daquilo ali é que era uma alegria, é o amor, né? Era uma coisa que era para durar muito tempo que era o casamento. E é muito valioso, muito caro. Como que eles faziam perfume, né, na época? É dessa planta, uma flor, chama Nardo. Tá ali, ó, é aquela, aquela florzinha ali. Nossa, Nardo, verdade? É só aquilo. É, hoje também, né, a gente tem, as pessoas pegam, né, essa flor, aí espreme, deixa bem pequenininha faz tipo um óleo e esse, daí você tem que pegar um monte de flor que faz um monte sai uma gotinha né e é muito caro não é não é fácil não é não é simples é muito caro de fazer é muito difícil é precisa de muitas flores né então você precisa, precisava guardar muito dinheiro economizar bastante mas a mulher sabia que aquilo era muito caro ela sabia, então o que aconteceu para ela jogar né, aquele perfume de Jesus? Por que ela fez isso? Parece que o pai e a mãe trabalharam tanto, guardaram tanto dinheiro. Parece que ela esqueceu que ela ia casar no futuro. Ela simplesmente desistiu do casamento e, e pensou assim: ah, minha família trabalhou tanto, não quero nem saber. É verdade isso. A mulher pensou assim, ó, isso aqui é valioso, é tem muito valor. Eu sei que é caro, mas tudo eu entrego a Jesus e derramo sobre Ele. E Jesus, né, se surpreendeu com aquilo, com aquele perfume. De, de, descobre por que, que ela fez isso vamos ver a mulher ofereceu o melhor que ela tinha para Jesus a mulher fez o melhor ela tinha aquilo era mais valioso que ela tinha era o mais caro que ela tinha. Era o significado de, era do casamento dela no futuro. Significava amor, a família dela do futuro. Aquilo ali significava tudo que ela tinha. Tudo de mais valioso. E ela entregou a Jesus. Ela teve essa coragem. Agora eu te pergunto: você tem essa coragem de oferecer o seu melhor para Jesus? Por exemplo, você já deu a sua casa para Jesus? Você já deu o seu carro para Jesus? Você já deu a sua roupa para Jesus? Você já deu a sua inteligência para Jesus? Você já deu o seu trabalho para Jesus? A sua família você já deu para Jesus? Ou você não, ah não, isso é meu, isso é meu, eu não posso, não posso ficar sem, como é que eu vou dar? Não, não, pera lá, isso é meu, isso é minha casa, não, isso é pera lá, roupa, Ai, e o meu carro, não, imagine, é caro, é, eu paguei, eu trabalhei duro, eu guardei o meu dinheiro, como assim vou dar? Ah, minha família? Não, o que isso? é isso? Ah, não, eu sou inteligente. Então vamos ver o exemplo dessa mulher. O que, que ela fez? Ela deu tudo para Jesus. Ela teve essa coragem de oferecer tudo a Jesus. E você? Tem coragem? Ou você fica: não, não, pera lá, isso é meu, isso aqui eu tenho que guardar, é o melhor, então isso aqui é para mim. Eu conheço algumas pessoas que têm assim uns desenhos lindos. Eu olho assim e fico babando. Falo, nossa, que dom! Mas os desenhos é tudo de idolatria. Só desenho de bobagem. às vezes às vezes podia usar para evangelizar, fazer desenhos bonitos para mostrar para as pessoas. Eu conheço algumas pessoas que são muito inteligentes, conhecem, nossa, que estuda, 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 aprende, aprende, aprende um monte, um monte. Nossa, na discussão ele comigo, mas não prega para ninguém. Evangelização zero. Conhece, sabe as palavras, entende. Agora ensinar nada. Como isso? Parece uma vida vazia. Parece que o dom que Deus deu ah, é, eu tenho esse dom, mas ah, eu vou usar para outra coisa. Como assim? A gente precisa aprender a dar o melhor que nós temos para Deus. A gente precisa conhecer as pessoas. Tem pessoas aqui dentro da igreja. Eu não estou falando só de fora, não. Tem, tem pessoas boas aqui, crentes tal, que conhecem capítulo, versículo. Mas aqui dentro da igreja fica aqui. E dentro de casa, nossa, uma porcaria. Cabeça virada, é revoltado, é, faz um monte de coisa, xinga, discute, briga. Tá certo isso? Nossa, é como se tivesse duas vidas. Tá errado, tá muito errado. A gente precisa começar a pensar como essa mulher que teve a coragem de dar o nosso o melhor dela, o perfume caro do casamento da família dela. Aquilo significava tudo isso, ela quebrou e derramou sobre Jesus. Ela deu a Jesus tudo, tudo que ela tinha. Então, A mesma coisa esse homem. O homem Simão. O leproso. Ele? Você sabe o que é isso? É muito, é uma doença. Lepra, essa doença é muito terrível. Ela começa tipo uma coceirinha, um vermelhinho, assim. Você olha assim, nossa! Não, você põe a mão, não sente nada. Essa mancha começa a aumentar, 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 aumentar. Daqui a pouco, vira um calombo assim. né? Começa a inchar. Né? Começa a perder os pedaços, começa a cair. Cai os dedos. Cai as pontas dos pés, as pontas dos dedos. né? No pé também. O nariz. Cai, simplesmente. Gente, esse homem. Lá no passado, essa doença, se você tivesse lepra, você precisava se afastar, você precisava se isolar. Não podia ficar cara a cara com ninguém, pegar uma pessoa, conversar. Você tinha que manter a distância, de longe, assim. Ei, olha aqui, oi. Essas pessoas que têm, que têm essa doença, você olhava assim, ó. Ó, oh, desculpa. Ó, oh, você tá sujo. Eu tô sujo. Não chega perto de mim. Tinha que avisar. Tinha que falar. Oh, eu tô imundo. Fica longe. Gente. Era uma cultura completamente diferente. Né? Era desprezada essa doença. As pessoas eram desprezadas. Elas eram isoladas. Nossa. Como? Vocês já pensaram nisso? Vocês sabiam disso? Vocês conheciam essa doença? Conheciam a lepra? Lá no passado, eu fui num lugar lá no Pará e tinha uma cidade lá que, eu, que já tinha tido essa doença, né? Mas ele não, não tinha mais. Então eu vi, nossa, que tinham. Na, na igreja, assim, ó, tinha um monte de, de pessoas assim que já tinham tido lepra, que não tinham um pedaço da orelha, não tinham um pedaço da perna, os dedos ali não tinham, um pedaço do pé, o nariz, assim, a ponta do nariz, não tinha. Eu olhava aquilo, assim eu cheguei naquele lugar, nós Ai, como, como eu sentia aquilo. O pastor não tinha os dedos. Não tinha os dedos. A esposa dele ajudava ele a fechar a roupa, colocar a gravata, porque ele não conseguia fazer sozinho, ele não tinha os dedos. Como é que ele fazia? Para abrir a Bíblia, essas coisas, uma mulher vinha e ajudava, a esposa ajudava. Gente, essa doença é uma doença muito grave. Lá, o pastor trabalhava com os surdos. E ele me chamou. Oh, você quer me ajudar aqui, trabalhar com surdos aqui? Né? Você faz isso aqui? Sim, a gente tem surdos, tem, a gente não despreza ninguém aqui, a gente chega, a gente abraça, né? É, no passado eu já tive lepra, assim, eu fui desprezado, eu senti tudo isso. Né? As pessoas é, olham para mim, olhavam para mim e me desprezavam, e hoje eu não vou fazer isso com os outros, né? com os surdos. Eu fiquei olhando assim e falava, nossa, claro, eu vou, claro que eu vou ajudar. Nossa, de que difícil. Mas e esse homem, Simão? Lá em Betânia? Lá dentro da, da casa, o que, que aconteceu lá? Ele não podia, ele não podia, ele era proibido de ir lá. O que, que acontecia se ele chegasse lá? Né? Estava imaginando assim, eu fui pesquisar como que, que isso aconteceu. Então Jesus o curou. Por quê? Jesus o chamou. Vem aqui, pode vir aqui. Vamos, entre aqui. Entenderam? Ele tinha lepra, ó. Oh, então tá bom. Ah, eu vou. Muito obrigado. Eu vou hoje. Vou vou, vou fazer uma comida para você. Vou te dar tudo de especial. Vem aqui, vem na minha casa. Eu vou te dar o meu melhor. Ele tinha lepra. E ele abriu a casa dele. Ele abriu a mente dele, o coração dele, a vida dele. Por quê? Agradecer a Jesus? E vocês? E a vida de vocês? Vocês já agradeceram a Jesus? E a saúde? Vocês já agradeceram a Jesus pela sua saúde? Pelo seu trabalho? Já agradeceram a Jesus? pelo seu caminho na salvação, já agradeceram a Jesus? É, gente, tem muitas pessoas aí que falam, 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 discurso discursa, discurso mas agradecer, ó, nada. A gente tem que aprender a oferecer o melhor, agradecer muito a Jesus da melhor forma. Imagina, ele tinha essa doença, andava sozinho, e daí ele encontrou Jesus, por favor, me ajuda. E Jesus fez o quê? Abençoou. E ele foi curado. Quando ele viu que ele tinha sido curado, ele voltou para a família dele, abraçou a família dele, falou, gente, eu fui curado. Né? A esposa, todo mundo, a família, nossa, aleluia, graças a Deus, o que, que aconteceu? Como que foi isso? Jesus, Jesus, que me deu, Jesus me curou. Deus me deu isso, eu pedi para ele e ele me deu. Nossa, é verdade. Nossa, daí ele ficou pensando. Gente, eu preciso agradecer, eu preciso agradecer. Vamos matar uma ovelha. Vamos fazer um churrasco. Vamos oferecer para ele, vamos pegar o arroz, feijão lá, vamos fazer. Chama, vamos chamar Jesus aqui, faz um banquete para ele. Ó, oh, Jesus está aqui, ó. É isso aqui para você. E Jesus vai, se reclina sobre a mesa e come. Simão ofereceu o melhor que ele tinha para Jesus. Vocês já ofereceram o melhor a Jesus? Vocês já agradeceram a ele? É. Nós precisamos oferecer o melhor para Jesus. Tá vendo ali, ó? É a ovelha ali, ó. carneiro, batata, tudo, né? Bem feitinho. Vocês estão ali olhando, dá vontade, né? Parece que dá até para sentir o cheiro, né? Vocês estão sentindo o cheirinho gostoso? Vem, pode comer, pega lá. <laughs> Espera lá, então, ó. Lá em Betânia, o que que acontecia? Lázaro morreu, lembra? Deu dois dias depois, ele foi enterrado. Aí Jesus mandou abrir e ele voltou à vida. Deu um tempo, né? E continuou vivendo a vida dele. E o que aconteceu? Jesus foi lá, estava lá na casa de Lázaro, né? E chamou, ó, vem aqui, vem aqui. Venham todos aqui, né? E aquele monte de gente lá, oh, nossa, curioso, o que está que acontecendo? Daí Maria, Marta, Marta, foi Marta. Marta falou assim, ah, deixa eu arrumar aqui as coisas, vou fazer algo bem gostoso, né? E a mulher falou assim, nossa, e eu vou fazer o quê lá? Ele vai comer e Maria ficou pensando, né? O que, que eu posso fazer? Ah, já sei, eu vou pegar o meu perfume e derramou o perfume sobre Jesus, tá lá? Maria fez isso, entenderam? Lázaro fez o melhor. Ele chamava todas as pessoas para evangelizar, né? Mar é, Marta fazia, fez a comida que para oferecer a Jesus a melhor coisa que ele podia, que ela podia fazer. E Maria ofereceu o melhor, ofereceu o perfume para Jesus. Olha só, nós precisamos dar o melhor. Vocês têm preguiça ou vocês conseguem fazer isso? Uhum. Ou vocês não podem dar o melhor? Você tem que dar o melhor. Não pode ficar ali, né? Ah, guardando para você. Você precisa oferecer o melhor para Jesus. O melhor. Venham, vamos orar então mas eu queria que você pensasse você já fez a sua melhor oração ou você faz uma oração mais ou menos você tem a sua melhor evangelização ou tem uma evangelização meia boca você faz o seu melhor louvor ou você faz o louvor que dá você lê o melhor que você pode ou você só faz quando dá como que está a sua vida vocês podem ter que aprender a oferecer o melhor para Deus. Oferecer o melhor para Jesus sempre. Amém? Então vamos orar e fazer a melhor oração que a gente tem. Fiquem em pé. Oferecer o melhor oração para Jesus. Senhor Deus. Obrigada por esse ensinamento. A gente sempre tem isso claro, que é tremendo, Senhor. Como essa mulher teve coragem de abrir o perfume. Como Simão teve coragem de chamar Jesus à sua casa. Como Lázaro teve coragem de ser evangelizador. Nós não podemos, né? Fazer tudo isso, fazer o melhor. Maria também teve coragem, derramou o perfume. E nós te pedimos, Senhor, em nome de Jesus, nos ajuda a sermos assim e oferecermos o melhor louvor, com todo o prazer, ter o melhor prazer contigo, que o Senhor sinta prazer em nos ver. Com a nossa música aqui, com o nosso servir, nosso evangelizar, tudo, Senhor. Que o Senhor sinta prazer e receba. Por favor, Senhor, em nome de Jesus. Nos toca, nos muda, Senhor. Muda a nossa vida. Nós não queremos ter preguiça, a gente não quer parar, ficar sem fazer nada, a gente não quer ficar em silêncio. A gente quer oferecer o melhor a Ti, Senhor. O melhor. Nós te pedimos, Pai, em nome de Jesus, nos abençoe que a gente possa nos servir para sempre, Pai, em nome de Jesus. Amém. Amém.